Beleza, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Oi, rapaziada, vocês viram, não foi no começo do vídeo que eu fiz um assunto. Mano, hoje eu vou explicar pra vocês o que foi aquilo. Mano, aquilo, mano, foi a atualização do World Truck. Vai sair a nova cidade e também vai sair um trem, rapaziada. Mano, então, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. E, velho, eu vi no YouTube no YouTube não, né? Eu vi que atualização do editor, que eu não sei qual a data que vai sair, mas já estão dizendo que já estão aí vendo, né, se vai sair nessa semana ou não. Nessa semana da segunda, terça. Pode sair ainda nesse mês, rapaziada. Desse mês não, ainda pode sair nesse outro mês, né, de julho. E eu fico perguntando assim pra você, rapaziada. Vocês ficam perguntando, Kevin, por que nunca mais tô esse vídeo assim? Eu, mano, é muita correria, rapaziada. Tô dizendo pra você, mano. Eu tô de olho, gente que tava se inscrevendo no meu canal, tava com 17 inscritos, já tô com 3. Mano, eu vou explicar pra vocês. Os vídeos só vai sair na sexta e no domingo. Pra deixar tudo logo avisado. E, velho, pra vocês ficarem não muito tristes, só vai sair um vídeo na sexta e um vídeo no domingo, pra ficar mais organizado. Ou, se não, hoje no domingo vai ter dois vídeos. Um de manhã, assim, de 10 horas e outro lá de praias 5 horas, por ali. 5 horas mesmo. 5 horas não, 4 horas. E, rapaziada, eu vou... assim, pra vocês, que tá da hora, vai vir essa nova atualização, vai vir um caminhão novo, que é esse, acho que é um Muriçoca, eu acho, eu não sei se Muriçoca já tinha. Eu já subi muito de nível, rapaziada, já comprei o Vovô FH, e eu tô explicando aqui pra vocês os assuntos, né, que vai sair dessa nova atualização. Eu não sei qual é a data, rapaziada, não sei, mas já viu a capa do vídeo como tava, né, passando já o coisinho. Mas vocês vão dizer, a nova atualização do RG Truck, sim, mano, vai sair, vai vir, né, e vai ser muito bom, né, pra gente jogar. Eu acho que vai sair a cidade, eu acho que aquela cidade é de Araguaí, né, e vai sair a cidade de Belém do Pará, né. Eu não tenho novidades ainda, só teve essa novidade mesmo. Eita, caiu aqui. Só tem essa novidade mesmo, rapaziada. Então, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. 4 horas vai sair mais um vídeo. E valeu, falou e fui!